evento correu muito bem, nós tivemos mais de 50 pessoas no público. A principal motivação foi um desejo de dar voz a testemunhos e memórias que, caso contrário, ficariam na gaveta, não é? Eu acho que o papel e a função do arquivo dos diários seja exatamente a de proporcionar uma possibilidade para estes testemunhos de se tornarem públicos. Bem, portanto, o Diário Vencedor desta primeira edição do concurso Conta-nos e Conta Connosco é o diário intitulado O Meu Diário de Campanha. Este diário foi escrito pelo meu pai, que fez parte do Corpo Expedicionário Português na Primeira Grande Guerra. Ele esteve em França e escreveu este diário dedicado à minha mãe. Ele estava noivo da minha mãe, casaram no ano seguinte, e ele escrevia praticamente todos os dias, dirigido à minha noiva Maria Emília. Eu receber este prémio em primeiro lugar, meu pai teve, para mim é um grande orgulho, mais me aproxima ainda do meu pai, me faz pensar mais nele, que foi um pai maravilhoso. Eu acho que esta primeira edição do concurso abre um caminho que espero eu possa ser o caminho certo para o Arquivo dos Diários, para se tornar uma casa de memórias e uma casa com portas abertas para todos e todas.